vamos de alcatra de cordeiro da Swift. Pensa numa carne de qualidade e que corte espetacular para o seu churrasco. E pode ter certeza que seus convidados vão amar. Aí é só salgar com sal de parrilha com alecrim e hortelã. Apoiar o espeto flex na barriguinha de chope e espetar assim. Espeta 30 centímetros da brasa forte por 25 minutos. E quando estiver nessa cor dos deuses, levar para a tábua. Fatiar com essa navalha de churrasquinho. E esse é meu ponto. Se não gostar assim, deixe mais tempo na brasa. Então mande para o seu amigão para ver o que ele prefere, com limão ou com molho de hortelã.